primeira vez que a gente dança sem máscara. E o nosso festival interno tem uma característica de estimular a criação e a criatividade dos professores e alunos. Porque a gente pega e estimula desde pequenininho aos poucos, acreditando que a criança também cria, depois que ela aprende os fundamentos. É uma criação com fundamento, com olhar artístico. Estimular a arte, dança, educação, que está precisando muito, que está no mundo, onde a gente está perdendo a sensibilidade, o olhar para o outro. Então a arte é o melhor remédio. Então continue apoiando arte, cultura, educação. Aqui a gente do CFP Escola de Dança está em ato de resistência. Muito obrigada. Dia 17, aqui nessa casa, nós estrearemos nosso pedaço de ano. Alice, maravilhosamente através do espelho. Uhul! Muito obrigada.